Ei, vocês querem cozinhar? Vocês querem que eu ensine para vocês a fazer algum prato, alguma coisa gostosa? Então eu espero vocês da C3, Clube da Construção Civil, no dia 12 de abril, para uma aula de Experience Gourmet sensacional, onde eu estarei aqui recebendo vocês e ensinando um por um de todos vocês que vão estar ali, pratos maravilhosos, em uma noite sensacional que eu garanto para vocês, vamos se divertir. Então, até dia 12.